O Movimento Assistencial do município de Itapes realiza nesta sexta-feira, 7 de agosto, mais um brechó na Praça Rui Barbosa, no centro da cidade. Você pode aproveitar para comprar roupas e calçados em bom estado, com preços acessíveis e ainda contribuir para o movimento manter o seu trabalho. As roupas vendidas são oriundas da doação da comunidade e, através dos brechós, a entidade consegue reverter as doações para dinheiro, de forma a continuar ajudando quem mais precisa. Pri age junto com a assistência. Na verdade, o CRAS é que nos dá toda essa avaliação junto com as técnicas, que são assistentes sociais e as psicólogas. Elas que nos dizem, que diz para o Manta quando a gente tem que agir. A gente recebe cartas e, com isso, chega na assistência e daí que a gente entra em ação. Nunca o Manta entra em ação sem saber realmente a necessidade, a realidade da casa.